deu? Desafio não deu. Mas essa aqui é 150, essa não. Caiu e veio, então, uns três tombos de costa. Essa 350 no final, né? Filmando, filma! Vai, galera! Tô filmando. Faz positivo aí. Ah. Azar, Samu. Subiu. E o Doto? Foi embora? O que achou do tombinho do Samu? Deu show! O importante é o show! O show não pode parar! Ô, primo, primo! Ai, ai, ai! Luiz, lava a letra. Mostra a piazela como é que você sobe, botou atravessado. Atravessado não, bota com o atravessado não dá. Ah, valeu, tá bem com aí, ó. Piorou? Vai, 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 deixa eu cair. Vai,
contente agora, meu! E aqui terminou mais um trilhão. Tudo certo, nada de errado. Tão contente agora, sim? Tão contente.